Fala pessoal, boa tarde. Quinta-feira, 7 de outubro, ó, 10 para as 5. Vocês acharam? Não, dessa vez não vai chegar nada no mundo dos discos, aposto. Pô, já chegou agora material. Peixe não vai chegar, né? Se enganaram. Se enganaram. E não foi coisa feia, não, tá? Porque aqui é só coisa fina. Olha só. Carga de cascudinho, bola de neve. Esses aqui estão um pouquinho maiores do que eu tenho na loja. Eu ainda tenho alguns ali de 50 reais, estão um pouquinho menores. Esse aqui 60, estão um pouquinho maiores. Né? Tive que pagar um pouquinho mais caro, mas não tem problema porque daqui a pouco acaba, né, galera? Ó, Coridora Albina, pequena, mas gordinha, ó, a bichinha tá bonitinha. Ainda tem na loja, mas para completar. Agora vamos às novidades mesmo. Pessoal, olha isso aqui, ó. Olha que coisa linda. Espada Corraco Albina. Olho vermelhinho, ó. Cara, mas tá muito bonita essa espada. Linda, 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 linda. Pra quem curte, põe esse lídio. Vou dizer uma coisa pra vocês, hein? Isso aqui é coisa fina demais. E pra completar nosso aquário de poecilídeos, olha só o tamanho dessas molinésias Gold Black. Isso é matrizona. Cara, que coisa linda, enormes, enormes. Olha as fêmeas com barrigão já explodindo. Poxa, até que eu vou tirar uma dessa pra mim. É, uma vai ficar desfalcada que eu vou levar aqui pra aquário aqui dentro. Para botar ali para ter os filhotinhos, tá? Ah, e deixa eu avisar também, chegou a carga da Base Flora. Obrigado aí, meu amigo Robson, acabei de receber aqui. Rótulo novo, tudo mais bonito. Base Flora aí pra galera que gosta de fertilizar líquido, bombando na loja. Então, tô aguardando vocês. Daqui a pouco tô fechando, 19 horas, mas quem quiser dá tempo de chegar. A partir de amanhã, 10 horas, tão na área, bombando de planta, produto, peixe. É só chegar. Fui! Aí galera, baiacu amazônico, comendo patê, muda dos discos. Esse é o patê sem astaxantina, pessoal. Não muda a cor dos peixes. Acabei de dar para os disquinhos agora. Aí vim ver se o baiacu gostava. O que, que vocês acham? Gosta ou não gosta? Olha a barriguinha como é que tá ficando cheia, pessoal. Olha a barriguinha. É, esse patê aí todo mundo gosta. Aí pessoal, todo mundo come esse patê, a briga, a briga. Rocket Gar, tá comendo, os polipteros, Lepsosteus. Aí ó, Coridora Anã, Neon Ines, todo mundo comendo patê, olha que beleza. Será que é bom? Só pode ser, né pessoal? Ó, Jordanela tá comendo. Até a Coridora Júlia tá indo lá para ver se pega um pedacinho também. A Jordanela. Ó, os neões. Biótipos operculares. Ramirese. Ramirese Germana. Todo mundo comendo patê. Aí, que beleza. Os baiacus continuam lá se fartando. E é claro, os discos, né, pessoal? Botei pra eles antes, eles já encheram a barriga. Ó, os disquinhos da BH aqui comendo. Tô dando pra eles pra não, se ela não mudarem a cor, né? Pra eles aqui eu não dou com astaxantina. Então, galera, é sucesso garantido, hein? Ó, ó o selvagem lá comendo, ó. Selvagem buscando patê lá no fundão. Ó, os disquinhos aqui, ó, filhotes, comendo pra caramba. Ó, todo mundo caindo pra dentro do patê, galera. Isso é coisa boa demais. Gostou? Pede que tem. Fala, galera, boa sexta-feira. Ó, ontem eu trouxe a espada Corraco Albina, tá? Foi sucesso. A galera acabou com as espadas, né? Eu tinha pedido pouca, só tinha pedido 20, até para conhecer, né? Porque eu não pude ir lá comprar o peixe,
tá? A minha amiga me mandou o vídeo, eu vi pelo vídeo, achei bonita, mas quando chegou aqui eu vi que era mais bonita do que pelo vídeo. Conclusão, fiz o contato rápido, que é que tem que ser jogo rápido, né? E olha aqui, ó. Mais 50 espadas Corraco Albina pra galera. Cada uma linda, tem cada macho aqui, top demais. Aí, ó. Então, pessoal, ó, Bloodworms acabou de ser cortado. Quer Bloodworm fresco? Vem pro mundo dos discos. Patê, acabamos de cortar mais patê. Vem pro mundo dos discos, tá? Ainda tem muita planta. Dá uma geralzinha aqui, Fabinho. Rápida. Passa rápido. Passa só pra dar um gostinho, ó. Ó. Aí, ó. Coisa linda. Esses são os aquários da frente, lá atrás da TV. Mostra aqui o baiacu, baiacu. Aí, galera. Baiacuzinho figure 8. Coisa linda. Ó. Todo mundo vindo querendo comer. Já dei comida hoje, mas eles querem mais. Agora a bote. Olha a bote de desmonte que tem ali, gigante. O tamanho dessa criança. Tem as botas pequenas, média e essa grandona. Então é isso aí, até 19 horas. Estamos aí, tá? Ainda tem Artemis, hein, galera? Oh, esqueci de falar. Olha aqui. Ainda tem muita Artemis, galera. E amanhã, chegada de planta. Amanhã, chegada de planta, mais planta, vai chegar planta carpete, vai chegar tronquinho plantado. Ou seja, bombando, final de semana, aguardo vocês. Fui! Fala, galera, e sexta-feira no Mundo dos Discos, tá? Já tivemos, vocês viram, já tivemos hoje mais cedo, chegada da espada Corraco Albina, tá? E agora, pra completar, galera que gosta de pôr esse lídio, olha isso aqui, ó. Molinésia Dálmata Balão. Lindinha, ó. Bem redondinha. Galera que curte poecilídeo, loja tá lotada de poecilídeo top, hein, galera. Não é peixe vagabundo, não, ó. Ó, coisa bonita. Pra completar o time de chegada agora da tarde, mais banjo. Ó o banjo. Ainda tem alguns na loja, uns dois ou três, não dá pra ver. Eles ficam aqui escondidos, ó. Tem um aqui, ó. Eles se enterram, tá vendo, galera? Esse peixe aí, ele vai muito bem com substrato arenoso.